Boa noite a todos. Eu sou Isabela Gutierrez, presidente da Liga de Oncologia da Unirio, e em nome da organização, queria agradecer a presença de todos na nossa última aula do primeiro módulo, módulo de introdução. Estamos muito contentes de ter todos vocês aqui com a gente durante esse último mês. Gostaria de lembrar que a presença agora ela é feita no início, então o formulário ele vai ficar aberto a partir de agora até 7h30 para que vocês possam preencher e confirmar que vocês estavam aqui ao vivo com a gente. Além disso, gostaria de agradecer nossos apoiadores, que são a Bioonco, o Sanarflix, o Jaleco e a Sociedade Brasileira de Oncologia Clínica. No final, nós teremos o anúncio da nossa novidade sobre os próximos módulos e também os sorteios, então não saia da aula antes de terminar. Os certificados serão enviados para vocês em até um mês, então a partir de hoje, até o dia 30 de agosto, vocês receberão por e-mail os certificados. E agora eu gostaria de apresentar a nossa palestrante de hoje, que é a doutora Beatriz Arruda. Ela tem graduação na Faculdade Pernambucana de Saúde. Ela fez residência médica em medicina nuclear no INCA. Ela fez fellowship em PET-CT no CDPI da ASA do Rio de Janeiro. Ela é mestranda em oncologia também no INCA. E ela é médica nuclear do PET-CT do CDPI da ASA e também na Unimed. Estamos muito felizes de ter você aqui com a gente hoje, Beatriz. Seja bem-vinda. Oi, boa noite. Obrigada pelo convite e pela oportunidade de falar um pouquinho aqui da medicina nuclear, que é uma especialidade não muito conhecida, mas que acho que é bem importante na oncologia. Isso, agora você pode compartilhar a sua tela já. Tá bom. Vamos lá. Então, vamos lá. Quando a gente fala em nuclear, acho que já vem à cabeça da gente desastres, grandes acidentes nucleares, símbolos até que assustam um pouco, mas a medicina nuclear é um uso pacífico e seguro da radiação para o bem e para a saúde das pessoas. Né? A história da medicina nuclear começou lá em 1913 com o uso do rádio, que foi pouco usado. Em 1931 foi publicado o primeiro trabalho sobre o uso de iodo-131, que ainda é usado atualmente em pacientes. E o primeiro tratamento, a primeira terapia radionuclídica foi feita em 1936 com fósforo para tratar uma paciente com leucemia. E a medicina nuclear, ela se divide em dois grandes grupos, para diagnóstico e tratamento, tanto de doenças neoplásicas, mas também doenças não neoplásicas, doenças benignas. E tem um conceito mais atual, que é o de teranóstico, que eu vou falar um pouquinho mais para o final. Para tentar explicar para vocês esses conceitos. Então, qual seria a diferença entre a radiologia e a medicina nuclear? Na radiologia, a radiação sai de um tubo, né, sai do aparelho, atravessa o corpo humano, atravessa os tecidos e é formada a imagem num filme radiográfico. Na medicina nuclear, a radiação é dada para o paciente, é administrada no paciente, seja via intravenosa, seja via oral ou até inalatória. E a radiação vai sair do corpo do paciente, atravessar os tecidos e chegar num detetor, que geralmente é um cristal de cintilação no aparelho, né? E para chegar esse, né, para administrar essa radiação, a gente utiliza radiofármacos, que são substratos ligados a radionuclídeos, né? Então, os substratos podem ser desde compostos inorgânicos, orgânicos, coloides, peptídeos, anticorpos, que vão utilizar mecanismos fisiológicos do próprio corpo humano para formar a imagem, sejam esses mecanismos de difusão passiva, transporte ativo, fagocitose, ligação antígeno-anticorpo ou ligação receptor específica.
Então, para tentar ilustrar um pouco, a gente usa um substrato que vai ter um comportamento fisiológico no corpo humano ligado a um radioisótopo. E aí, dependendo dessa característica física do radioisótopo, de que radiação ele emitir, a gente pode fazer terapia ou imagem, ou até os dois. Então, se ele decai por decaimento gama, a gente faz imagem, e se ele decai por decaimento beta ou alfa, a gente consegue fazer tratamentos específicos. Aqui um outro esquema só para tentar ilustrar melhor a medicina nuclear e imagem molecular. Então, os radionuclídicos diagnósticos vão emitir raios gama e com isso a gente consegue fazer imagem. E os radionuclídeos terapêuticos decaem por partículas alfas ou betas, que essas têm radiação ionizante e conseguem destruir células. E a eles a gente liga anticorpos, peptídeos, que vão direcionar essa radiação para algum tecido específico do corpo humano. Então, os radionuclídeos são produzidos em reatores ou ciclótrons e podem ser entregues já numa forma pronta para as clínicas de medicina nuclear, ou os reatores vão produzir geradores que a gente vai ter esse gerador que vai durar algum tempo. Por exemplo, o gerador de germânio dura cerca de 1 ano. E esses de molibdênio e tecnécio duram 1 semana. E aí, a cada exame, a gente prepara o um material específico para aquele objetivo, para aquele exame. Então, eles são preparados em frasco, como se fosse um frasco ampola de qualquer medicação, mas que ali vai conter o radiofármaco que vai ser administrado no paciente. Então, entrando na parte do diagnóstico, existem basicamente duas técnicas, que são a cintilografia e o SPECT com o SPECT-CT, e os exames de PET, que podem também ser acoplados à tomografia computadorizada, PET-CT e o PET-ressonância. Então, entrando nos exames por radiação gama, que são as cintilografias e o SPECT, o aparelho é a gama-câmara. Então, esse aqui é o detetor que vai ler a radiação que vai estar saindo do paciente, a radiação gama. Então, ele vai deitar aqui e vai passar por entre esses detetores. Se a gente pegar esses detetores e rodar 360 graus ao redor do paciente, adquirir essas imagens 360 graus, a gente adquire uma imagem em 3D e consegue a imagem, a tomografia em SPECT. Os aparelhos mais modernos têm também um tomógrafo acoplado e a gente já consegue fazer a tomografia junto com a tomografia do SPECT no mesmo, numa mesma aquisição com o paciente na mesma posição. E aí tem a imagem híbrida de SPECT-CT. Aqui é só uma gama-câmara específica para aquisição de imagens de miocárdio, de imagens de cintilografia cardíaca, que assim é uma outra área da medicina nuclear, que é a cardiologia nuclear, que é o mundo assim também. Só para vocês verem que não, a medicina nuclear não é só oncologia. E aí, dependendo de que parte do corpo, de que doença a gente quer avaliar, a gente vai ligar vários substratos a alguns tipos de radioisótopos e vai conseguir ver muita coisa, muita doença e muita fisiologia também do corpo humano. Aqui é um mundo. Começando então com a tireoide, que foi basicamente o início da medicina nuclear. Lembra lá de 1931, que foi começar os estudos com o iodo 131. Existem outros radioisótopos e eles vão ser captados pelas células foliculares da tireoide através do simporter de sódio e iodo.
E os exames de medicina nuclear estão indicados para doenças benignas, para carcinoma bem diferenciado de tireoide e também para tratamento, tanto de doenças benignas como hipertireoidismo e para carcinoma bem diferenciado de tireoide. Então, aqui é uma cintilografia de tireoide com iodo 131 e aqui uma cintilografia com iodo 123, só para vocês entenderem que a qualidade da imagem muda um pouco. E aqui a pesquisa de corpo inteiro com iodo 131, lembrando que assim, na medicina nuclear a gente não está muito focado em definição anatômica, mas mais em fisiologia e avaliar imagem molecular. Então a gente quer ver expressão molecular, características de fisiológicas e não tanto anatômicas. Então, aqui é uma imagem em SPECT, uma cintilografia SPECT de metástases cervicais de carcinoma bem diferenciado de tireoide. Então a gente consegue ver que esses linfonodos são metastáticos, né? Então tem captação. E a gente fez a fusão, na verdade esse exame não é meu, é uma imagem de literatura, foi feita a fusão, a gente consegue definir anatomicamente aquelas áreas com captação de iodo 131. E aqui uma pesquisa de corpo inteiro com padrão miliar de metástase de carcinoma de tireoide, a gente consegue ver o formato do pulmão, a gente não vê definição anatômica, mas a gente vê que tem captação, a metástase tem captação de iodo 131. Uma outra aplicação da medicina nuclear na oncologia é para ajudar a pesquisa de linfonodo sentinela, como nos tumores de mama, melanoma, carcinoma escamoso de cabeça e pescoço, colo de útero, vulva, pênis. Então, a gente faz uma injeção perilesional ou periareolar, no caso de mama, de um coloide. Esse coloide é marcado com tecnésio e ele vai vai pelos vasos linfáticos chegar no linfonodo sentinela. A gente faz uma imagem também para comprovar que foi para geralmente vai para dois linfonodos, e essa é a cintilografia planar, e se a gente faz a imagem 3D, 360 graus, com a tomografia, essas áreas de maior brilho, maior captação, são as injeções do coloide, e essa área menorzinha é o linfonodo sentinela. E aqui também as áreas de injeção, e aqui a gente consegue provar que foi para linfonodos axilares. E aí, na hora da cirurgia, o cirurgião vai com um detetor portátil de radiação e vai procurar, dentre aqueles vários linfonodos que tiverem naquela região a ser operada, qual foi aquele que captou a radiação e que vai emitir um som. Então, ele não precisa fazer todo o esvaziamento daquela região. Primeiro, ele vai retirar um ou dois que captaram, vai mandar para o patologista que vai estar no centro cirúrgico, e o patologista vai dizer se tem ou não células tumorais nos linfonodos. E aí, já, se necessário, já faz o esvaziamento daquela região no mesmo tempo cirúrgico. E aí, com isso, a gente ganha muito tempo, né? Aqui só uma ilustração de melanoma com injeção perilesional e o material migrou para um linfonodo inguinal, né? Melanoma tem uma drenagem bastante assim variada, às vezes na perna drena para linfonodo popliteo. Esse aqui era um melanoma de dorso que migrou bilateralmente, né? E aqui também um melanoma do flanco que migrou tanto para um linfonodo inguinal, como de surpresa migrou também para um linfonodo aqui retroperitoneal. E isso muda toda a abordagem e o planejamento cirúrgico do paciente. Outras formas que a medicina nuclear atua junto com a cirurgia oncológica são os estudos de Rowe e Snow, no qual aqueles tumores geralmente de mama são muito não palpáveis,
a gente faz uma injeção intratumoral do radiofármaco, pode ser guiada por ultrassom ou por estereotaxia, mamografia com estereotaxia, ou injeção ou uma semente, por exemplo, de iodo 125. E aí, na hora da cirurgia, o cirurgião vai com aquele mesmo detetor e ele sabe exatamente daquelas lesões muito pequenas, ele sabe que ele está tirando o tecido que ele precisa retirar. Na técnica SNOW, esse radiofármaco que é injetado dentro do tumor tem uma característica específica que ele permite que ele migre também já para o linfonodo sentinela e a gente faz duas técnicas de uma vez, né? E aí ele vai usar o detetor tanto para a lesão como para avaliar o linfonodo sentinela. Então, aqui só uma ilustração da semente de iodo, bem pequenininha, que foi fixada com a ajuda da mamografia. Bem, a cintilografia óssea, que é o grande carro-chefe da medicina nuclear convencional, das cintilografias na oncologia. Então, a gente usa difosfonatos marcados com tecnécio e eles vão ser adsorvidos no osso. A indicação principal são para tumores ósseos primários, benignos e malignos, e para estadiar e reestadiar aquelas neoplasias que cursam com metástase óssea, e também para avaliação pré-tratamento de terapia óssea. Então, a gente consegue ver aqui a distribuição fisiológica, um exame normal, um padrão normal. Isso aqui é só o sítio da injeção. E aqui no meio, uma imagem de um osteosarcoma, né? A gente vê fisiologia também, porque as placas epifisárias captam muito. E aqui, tumor, né, de extremidade, de ossos longos, que é uma característica de osteosarcoma. E aqui um padrão de metástase óssea de tumor de próstata. Então, bacia, ossos da coluna, arcos costais também. Se a gente pega aquela imagem planar e adquire uma imagem 360 graus, a gente tem a imagem da cintilografia SPECT e que a gente pode fundir com uma tomografia, ou às vezes o paciente traz o CD de uma tomografia que ele fez em outro serviço, a gente consegue fazer a fusão por software da nossa imagem em 3D com a tomografia, ou a gente, alguns aparelhos que tem aquela tomografia acoplada, a gente já consegue adquirir ao mesmo tempo. E também, por exemplo, um osteosarcoma com metástase pulmonar, que captam também o metileno difosfato. Então, isso a gente consegue ver e diferenciar se, por exemplo, poderia achar que essa captação aqui é no arco costal, na articulação. Na verdade, ela é uma metástase óssea, uma metástase de osteosarcoma. Um outro exame da medicina nuclear de cintilografia são as cintilografias com análogo da somatostatina, que a gente utiliza o índio 111 e o tecnécio 99M e liga ele a um análogo da somatostatina. E são indicados para tumores carcinoides, neuroendócrinos, também para o diagnóstico de NEN1, de NEN2, gastrinomas. E ele se baseia na hiperexpressão dos receptores de somatostatina nas células desses tumores. A gente vai falar um pouquinho mais dele na parte do PET, porque essa parte avançou bastante, tem técnicas mais modernas, a gente vai chegar mais para frente. Então, já entrando agora na parte de exames por emissão de pósitrons, que são as tomografias PET. Então, a gente vai sempre adquirir imagem 360 graus, imagens tridimensionais, e com isso a gente tem sempre uma ideia de volume, de doença volumétrica. Os aparelhos de PET-CT são híbridos, tem tanto o detetor de PET quanto o detetor de tomografia, o tomógrafo, e o PET-RM também é um aparelho híbrido acoplado ao detetor do PET à parte da ressonância.
As indicações dentro da oncologia do PET-CT são inúmeras, né? Tentar diferenciar lesões benignas de lesões malignas, encontrar o sítio primário, às vezes o paciente chega com o diagnóstico através de uma PAF de um tumor metastático. Então, a gente vai conseguir localizar de onde saiu aquela metástase, o estadiamento de tumores malignos, avaliar a resposta ao tratamento, a gente consegue diferenciar o que é tecido necrótico de tumor ainda viável, vai detectar recidiva tumoral, guiar biópsia, então indicar qual o melhor sítio de biópsia. Às vezes o paciente chega já com várias biópsias negativas e a gente diz a melhor aquele linfonodo, aquela lesão hepática, é melhor ir ali, e também guiar planejamento de radioterapia. O PET, a gente tem um conceito, um valor, que é o SUV, que é o Standard Uptake Value, que é uma informação semi-quantitativa da atividade do radiofármaco que foi injetado em uma região, em uma lesão, que a gente vai normalizar esse valor pelo peso do paciente e pela atividade que a gente administrou, pela quantidade de material que a gente administrou. E esse valor é um valor de concentração relativa do radiofármaco na lesão de interesse. Então, o valor do SUV, ele vai dar um número para a gente. E com isso a gente tem uma ideia do quanto está concentrado aquele material. Umas indicações não oncológicas do PET na neuro, então foco de epilepsia, diagnóstico diferencial de demências, viabilidade miocárdica, a gente consegue avaliar sítios de infecção e inflamação, no caso febres de origem obscuras, também doenças inflamatórias sistêmicas. O PET com flúor 18, flúor desoxiglicose, ele, como é um análogo da glicose, ele vai ser incorporado no interior da célula através de proteínas transportadoras de glicose que estão presentes nas membranas celulares de células normais e de células hiper presentes nas células neoplásicas. E com isso a gente consegue avaliar o metabolismo da glicose. E células neoplásicas tendem a ter maior metabolismo glicolítico. Então, algumas das indicações aqui, para ilustrar algumas dessas indicações de PET na oncologia, a gente faz bastante para avaliar nódulo pulmonar solitário. Então, aqui, paciente tinha um PET, tinha uma tomografia com um nódulo, ele fez o PET, captou, foi submetido a biópsia e foi confirmado neoplasia pulmonar. Nesse caso aqui, era um paciente com tumor de células claras renais, que fez uma tomografia de controle, foi visto um nódulo pulmonar, foi referenciado para o PET e o PET não teve captação, aparentemente sem metabolismo glicolítico, porém ele foi submetido à biópsia e confirmou que era metástase. Então, assim, nem sempre tudo que brilha é câncer e nem sempre tudo que não brilha não é câncer. E a gente vive nessa avaliação eterna de o que tentar ajudar o oncologista e o cirurgião oncológico a prosseguir a investigação ou quando não prosseguir, e também no estadiamento, outro exemplo, né, do PET, estadiamento de linfoma não Hodgkin, então a gente consegue ver bastante aquele clássico estadiamento de Ann-Arbor, né, se é uma cadeia só, ou, por exemplo, supra e infradiafragmático, como no estadio 4, né? Lesões acima e abaixo de diafragma. Outro exemplo aqui para ilustrar também da neoplasia de mama. Então, o paciente fez uma cintilografia óssea, aparentemente normal, talvez aqui questionar uma captação. Pode ser um osteófito, uma alteração osteoarticular degenerativa. Aí a paciente foi encaminhada para fazer o PET,
Então, foi vista aqui a lesão primária na mama direita, porém, aquela lesão em L3 aqui captou bastante glicose, então tem alto metabolismo glicolítico, e foi visto na TC que tinha uma lesão lítica. Então, mudou totalmente o estadiamento da paciente, né, o PET. A gente também, na questão da avaliação de resposta ao tratamento, esse é um paciente que a gente viu lá na clínica, então é um mieloma múltiplo que fez imunoterapia e voltou para ser reavaliada com melhora na maioria das lesões, assim, ela respondeu, né? Às vezes eles vêm e a gente não vê uma resposta tão boa. Esse é outro paciente que a gente viu lá na clínica com melanoma. E aqui o exame pré-imunoterapia, aqui a lesão no calcâneo, mas aí depois que começou a imunoterapia, teve uma progressão de doença bastante importante, principalmente hepática, né? A gente também ajuda o pessoal da radioterapia no planejamento. Essa paciente fez um PET, era um tumor de mama. Essa é uma paciente nossa, assim, que a gente atendeu com essa lesão aqui hipermetabólica, era uma lesão grande que estava levando edema, essa área periférica aqui mais fria, mais roxa, é tudo edema perilesional, e aí foi submetida a SBRT, a lesão diminuiu, então, diminuiu o metabolismo e diminuiu as dimensões também, que aqui até está voltando ao normal a área de metabolismo da glicolítico fisiológica do cérebro, né? Então, o PET com análogo da somatostatina, vocês lembram que eu falei da cintilografia e que evoluiu bastante, porque agora a gente tem o análogo da somatostatina marcada com um radioisótopo emissor de pósitron. Então a imagem fica bem mais definida e aumenta a sensibilidade também. E a gente consegue ver que esse aqui foi um caso de detecção de tumor do primário. O paciente tinha metástases hepáticas confirmadas na histopatologia, que era um neuroendócrino, e aí o PET mostrou onde é que estava o sítio primário do neuroendócrino dela. E para vocês verem a evolução da própria medicina nuclear, a cintilografia tem uma sensibilidade bem menor quando a gente compara com o PET, né? Ainda não é um exame tão acessível, assim, já está coberto pela ANS, o PET com análogo da somatostatina, mas não é tão acessível, ao grande público. E a gente consegue ver que tem muita lesão que não aparece na cintilografia e que a gente consegue ver com o PET. O PET-PSMA também é um PET relativamente novo, que é um antígeno específico de membrana prostática. Então, é uma proteína transmembrana que a gente vai utilizar para o câncer de próstata, no estadiamento inicial, na recidiva, na pesquisa de recidiva bioquímica, planejamento de tratamento para radioterapia, tanto também para terapia radionuclídica e para avaliação de resposta ao tratamento. E ele pode ser também feito com tomografia acoplada ou a ressonância. No caso aqui, uma ilustração de um PET para estadiamento inicial. Então, a gente vê a lesão na zona periférica, vê um linfonodo pré-sacral, então já tem doença nodal. E a sensibilidade dele pegou uma lesãozinha aqui, lombar, no processo espinhoso de alguma vértebra lombar. Então, é uma técnica muito sensível, né? Para recidiva bioquímica, então, PSA do paciente, depois de tratado, começou a elevar. Ele fez o PET e o único achado foi essa lesão aqui, óssea, que é muito tênue, mas que no PET é bem captante. Também para avaliação de resposta à radioterapia, o paciente foi submetido a SBRT nessa lesão no ilíaco e a gente vê uma resposta total, assim, não tem mais nenhuma expressão molecular de PSMA nessa lesão no ilíaco. Então, resposta completa aqui.
O PET com ressonância, ele vai permitir um estadiamento inicial e um exame só. Então, a gente vê o sítio primário na próstata e vê o exame de corpo inteiro com a ressonância também. É possível fazer essa técnica. Aqui no Brasil ainda não está tão disponível assim, mas lá fora já está bem bastante utilizado. E entrando na parte da terapia da medicina nuclear, ela começou com o iodo. O iodo é administrado via em cápsula ou líquido. O paciente toma, dependendo da dose, ele precisa ficar internado num quarto, que o quarto é chumbado, e a gente vai medindo durante o dia do internamento quanto está caindo para poder dar alta e ele poder voltar para casa. E é como o iodo 131, ele tem uma emissão beta e uma emissão gama, a cada dose, assim, no pós-dose, a gente faz uma imagem de corpo inteiro para ver para onde foi aquele material, aquele iodo que a gente administrou. E com isso a gente consegue monitorar a resposta, consegue ver. Esse paciente é de um artigo, não fui eu que tratei esse paciente, mas assim, ele fez uma dose baixa de 30, e aí foi visto que ele tinha mais lesão do que esperado pela tireoglobulina, pelos dados de histopatologia. E aí repetiram, fizeram uma dose maior de 200 miliquirri para ele, e aí foram vistas mais lesões ósseas, inclusive. E o pessoal tratou com mais dose de iodo até que não foram vistas mais nenhuma metástase, nem no sítio de no leito da tireoide. O teranóstico é um conceito no qual a gente vai ver. É teranóstico de terapia e diagnóstico. Então, eu vou usar o mesmo alvo para um exame de diagnóstico através de um radiofármaco, de um radioisótopo com características propriedades de imagem, e vou ver se ele tem ou não receptor para o alvo. Se ele tiver, eu pego essa substância e ligo num radionuclídeo que tenha características terapêuticas, e eu sei que aquilo que eu vou tratar, as células vão receber, e o meu tratamento vai ser dirigido e personalizado para aquele tipo celular de tumor do paciente. Se eu faço a imagem e ele não tem o alvo, ele vai para uma terapia convencional, vai para químio, mas se ele for positivo, eu consigo ver que eu vou conseguir tratar. Então, para tentar clarear um pouco mais aqui, então eu tenho a molécula e eu ligo ela a um radioisótopo que faça a imagem, por exemplo, o gálio-68, que é um emissor, né, de pósiton, e eu vejo se ele tem ou não aquele alvo. Se ele tiver, eu ligo a mesma molécula a, por exemplo, o lutécio, e eu sei que aquilo que eu administrar, ele vai ser recebido pela célula, porque eu já vi que ele tem esse alvo. Então, mais uma imagem para tentar ilustrar. A administração é feita intravenosa, e aí vai se concentrar naquelas células que têm o receptor. É feita a ligação, né, naquelas células que são super expressas, nesse caso aqui é de tumor neuroendócrino, e vai ser internalizado, a substância vai ser internalizada na célula, e a radiação beta, que tem o poder de quebrar o DNA e matar a célula, como se fosse uma quimiorradioterapia, porque vai ser infundido, a radiação vai ser feita intravenosa e vai ser levada diretamente para aquela célula que tem aquele receptor. E como o lutécio, desse tratamento,
ele tem características também de emitir radiação gama. A gente consegue fazer imagem após cada ciclo, e com isso eu consigo ver a resposta do paciente a cada ciclo. Essa lesão aqui hepática, por exemplo, a gente vai vendo que ela vai ficando mais tênue e que ela vai respondendo. Esse é o PET que a gente fez a gente, não é uma imagem minha, tá? É só de um artigo, mas o PET pré-tratamento, e a cada ciclo a gente vai vendo a resposta. Aqui outra imagem também de artigo, mostrando o teranóstico, né? Eu vejo que eu consigo tratar, porque eu sei que tem aquele receptor, e aqui é uma doença bastante extensa. E aqui a imagem após a dose, você vê que é menos definida, porque é a imagem de radiação gama, né? Uma imagem menos nítida. E após a dose, e aqui um PET também após a dose, com uma resposta aqui excelente ao tratamento do tumor neuroendócrino. E esse mesmo lutécio, se a gente ligar ao PSMA, que é aquele do exame da próstata, do PET da próstata, então o PSMA vai levar o lutécio para dentro da célula prostática e vai levar a mesma morte celular da célula, nesse caso, do tumor de próstata, né? Do tumor metastático. Sempre nesses casos, já tumores metastáticos. Então, essa foi a imagem do ano de 2018 da Sociedade Americana de Medicina Nuclear e Imagem Molecular, de pacientes tratados com lutécio. E a gente consegue ver todos esses pontinhos vermelhos, são áreas de metástase que tem um SUV maior ou igual a 3. E a gente consegue ver que o lutécio internalizado dentro da célula através do PSMA conseguiu em alguns casos zerar a doença do paciente, né? E zerar o PSA também. Esses dois pacientes aqui ficaram com o PSA zerado. E além disso, eles têm uma melhora na qualidade de vida também já comprovada por estudos científicos. Eu acho que é impressionante, assim, a capacidade e as possibilidades que a gente tem na medicina nuclear de juntar a fisiologia com os efeitos da radiação e trazer benefícios para o paciente. Então, era isso que eu tinha para falar. Obrigada pela oportunidade e é isso. Beatriz, muito obrigada pela excelente aula. Eu gostaria de lembrar que a nossa presença vai até 7h30 e quem tiver qualquer problema, tente entrar em contato conosco até 7h30 para que a gente possa resolver. Agora eu gostaria de chamar a Juliana, que eu sei que vocês gostam muito, que foi a palestrante da nossa primeira aula e também nossa organizadora, para fazer as perguntas para a Beatriz. Olá, boa noite. Bom, vamos lá. Na verdade, só um minutinho. A primeira pergunta que eu achei bem interessante foi se quem prepara os radiofármacos? Se é você, Beatriz, ou se tem alguém para preparar os radiofármacos para serem infundidos? Existem os radiofarmacêuticos, então tem o pessoal que fez farmácia e que tem a especialização em radiofarmácia. Também tem o pessoal de biólogos, também preparam. Na Europa, eu conheci alguns centros lá e o médico prepara, administra e tudo. Aqui no Brasil, a gente não vê essa prática. Então, o pessoal das áreas de farmácia, de química, de biologia, das biológicas que preparam, e o pessoal da enfermagem também administra. Uma outra pergunta bem interessante é se o PET está disponível no SUS, né? E você falou que fez residência no INCA, né? A gente fez residência no INCA. Acho que eu, você, Igor, Vitor, todo mundo se encontra no INCA.
E a gente se encontra agora nas aulas de mestrado, mas então no INCA a gente tem acesso ao PET, mas a gente não vê isso como uma realidade, né? Não, é bem difícil, assim. Eu, na faculdade que eu estudei, que eu fiz lá em Recife, eu tive PET, então e tinha medicina nuclear, as cintilografias, a convencional, mas isso é bem, bem raro. Aqui no em Pernambuco tem dois PETs SUS, aqui tem o do INCA, aqui no Rio, e tem o da UFRJ, está funcionando também. Eu acho que é um exame que tem que ser mais difundido, mas é muito caro, envolve muito, muito custo, é um custo muito alto. E é bem difícil, não sei, eu tenho expandir, assim, tenho um sonho de expansão do PET no Brasil. Verdade, acho que é um sonho de todos nós, né? Para a gente, oncologista faz toda a diferença. E, aliás, é uma outra pergunta que fizeram, que se o acesso ao PET muda a conduta do paciente no tratamento. Eu queria ouvir a sua opinião, assim, imagino que seja a mesma Olha, que a minha, mas... eu acho que a gente muda bastante pela procura que vocês ficam. Às vezes o paciente não, nem tá, já chegou na clínica, mas ele já está todo avisado, a equipe já está todo mundo avisado para já entrar em contato, que vocês já querem saber o resultado. Então, acho que Mas o paciente nem saiu, a gente já tá ligando, né? E Não, ele acabou de ser injetado agora, ainda vai aguardar um pouquinho, ainda está fazendo a imagem e pela ansiedade, sim, eu entendo que eu acho que ele é capaz de mudar bastante a conduta de vocês. Acho que você. eu acho que você passou muito essa noção, mas talvez as pessoas que estejam assistindo não tenham. Não vejam tanto isso, sabe? Não vejam a oncologia tão de perto, mas, por exemplo, você mostrou o nódulo pulmonar. É, o nódulo pulmonar capitante, ele tem um grande risco de ser câncer de pulmão, ele vai me obrigar a fazer uma biópsia mais rapidamente, vai me obrigar a correr atrás para um diagnóstico. É, você mostrou o PET na doença metastática. Isso muda a conduta, um paciente que poderia ir para a cirurgia, às vezes uma cirurgia agressiva, ele deixa de ir, ou ele vai receber quimioterapia antes, ou vai receber algum outro tratamento antes. É, a cintilografia óssea é o nosso dia a dia, no estadiamento de câncer de mama. Então, assim, você está no meu dia a dia, no dia a dia do Igor, É, que não, também para depende mim do mudou PET. muito. O PET facilitou muito a gente fazer a SBRT, né? Porque a gente precisa de precisão, a gente precisa de um alvo bem definido. Isso nem sempre é possível com os exames de radiologia. E assim, eu Convencional. adoro o PET. A Ju sabe que de vez em quando ela me manda o paciente, eu mando para o PET primeiro, porque ajuda demais o nosso planejamento. E o Vitor também usa muito medicina nuclear, né? O Vitor faz linfonodo sentinela. É, ele usa o PET para ajudar no estadiamento e definição se o paciente é cirúrgico ou não é cirúrgico. Na aula passada, a gente conversou com a radiologista intervencionista, a Natália. Ela muitas vezes pede o PET para ver a área que mais capta, para ver o melhor lugar para fazer a biópsia. Então, na oncologia, você está muito no dia a dia. E, como eu te falei por mensagem, eu sou apaixonada pelo teratodiagnóstico. Nossa, é muito difícil essa palavra. Mas por Teranóstico. fazer teranóstico. Por fazer tanto tratamento quanto diagnóstico, eu acho isso fantástico. O PET de PSMA está mudando o tratamento de câncer de próstata radicalmente. Se a gente puder tratar um lutécio PSMA, é fantástico. É, o lutécio no neuroendócrino, pô, é uma realidade hoje pra gente, né? Assim, Até no público, né? Até no SUS já. Até no eu, eu queria SUS, fazer é. umas perguntas, por favor. Senão a Ju não vai deixar falar, né? Então eu tenho que cortar Eu também tô na fila. Desculpa, desculpa. Vai lá, Vitor. Primeiro, pô, muito boa aula, gostei muito mesmo, parabéns. Ai, obrigada. É, e você falou sobre uma coisa até que eu tinha lido já sobre isso, mas não tenho experiência, nunca utilizei, das sementinhas para o Hall e o. Snow. Oh, Snow e o Roll. isso. Eu queria saber, porque assim. Uma das limitações que a gente tem, na verdade, é que vai decaindo a radiação. Quanto tempo eu tenho para fazer a cirurgia? Porque a do sentinela a gente acaba fazendo
a linfocintila no mesmo dia que o paciente vai operar, mas dá até para fazer no dia seguinte, mas assim... Dá para fazer no dia seguinte. Só que eu estava vendo a utilização dessas cápsulas, por exemplo, a paciente que vai fazer neoadjuvância, eu tenho medo da lesão sumir. Eu consigo deixar essa cápsula muito tempo antes? Muito tempo? Assim, tipo, não. Meses? Não, meses não. Não consegue. Tem que ser feito próximo da cirurgia mesmo. Entendi. Não dá para deixar antes, não. E uma outra dúvida que eu tenho, que também é uma coisa que eu acho que atrapalha muito o seu laudo, quando a gente faz algumas cirurgias, o PET acaba captando numa área cirúrgica, uma área de cicatriz, né? São duas perguntas em uma. Na verdade, primeiro, eu sei que o SUV não é meio que preditor de nada, mas assim, para cicatriz, você considera algum SUV, assim, a partir disso daqui, eu acho que não é lesão, que é cicatriz? E quanto tempo você acharia, tipo, coerente depois de uma cirurgia que eu fiz porque o paciente tinha um PET captando no fígado? Eu quero repetir aquele PET para saber se realmente não teve nenhuma outra lesão, se ele não teve progressão. Quanto tempo você acha que seria interessante para não captar a cicatriz, digamos assim? A cicatriz. Então, a cicatriz assim, de parede abdominal, de manipulação cirúrgica, não tem um ponto de corte. Na verdade, nada. O SUV não tem nada que um ponto de corte que diga entre maligno e benigno, específico, assim. Para pulmão, até tem um SUV de 2, mas, enfim, ainda é duvidoso, porque processos inflamatórios e infecciosos podem captar. Às vezes, tem processo infeccioso que tem um SUV bastante alto. Então, não tem um ponto de corte específico para nada. O que vai muito é da evolução clínica, né? Do tempo, de quanto tempo foi aquela cirurgia. Já faz 6 meses, 1 ano e continua captando, o SUV está diminuindo ou está aumentando? Essa é a avaliação clínica do tempo e da variação do próprio SUV que sugere. E também os achados tomográficos. Então, começou a aparecer alguma lesão nodular, que tenha realce ou contraste, está tendo alguma alteração na TC também, que sugira que aquele padrão tem algum processo mais maligno, que esteja mudando as características para ajudar. É um somatório, né? Não tem, infelizmente, não tem um número mágico para a gente dizer vai ali que está a doença. Às vezes a gente erra e enfim, a técnica, não, porque a gente está trabalhando no FDG com um metabolismo glicolítico. Então, se a gente avaliar o padrão de biodistribuição, o cérebro vai captar, o miocárdio capta, né? Então, tem um background, tem uma atividade de fundo normal e diferente, por exemplo, do PSMA e do DOTA, né, do análogo da somatostatina, que ali a gente está vendo expressão molecular. Então, ali a gente consegue dizer se ter, ainda assim tem outras lesões benignas que também, mas a gente vive na dúvida. Mas já é mais específico, não é tão sensível e mais específico. Mas o PET é muito sensível e às vezes não tão específico. Tá bom, obrigado. Nada. Justo, acho que... Vai lá, Igor. Beatriz, eu queria dar parabéns também pela aula, foi excelente. Igual a gente já falou, a gente usa bastante na radioterapia a medicina nuclear. Eu queria tirar uma dúvida, acho que de algumas pessoas aí. Você falou aí da expansão, tem uma dificuldade também para essa expansão por causa da logística do radiofármaco, né? Que não é tão simples ser produzido, por exemplo, numa cidade de interior, né? Na verdade, existem... o que precisa é do ciclotron, né? Que é um acelerador de partícula que esteja próximo...
das unidades de PET, porque o radiofármaco tem uma meia-vida, né? Tem radiofármaco que tem meia-vida de minutos e de segundos. Então, você tem que ter o ciclotron na unidade para poder injetar com o paciente já deitado no aparelho para fazer aquela imagem. Por exemplo, carbono 11. Você faz a imagem, o tempo de meia-vida dele é de 11 minutos. Então, não dá para você ter um ciclotron em outro estado, que nem que a gente tinha aqui, que, né, vinha de Porto Alegre, vai pegar o avião, vai pegar a linha vermelha para chegar na clínica. Então, tem PETs no interior, mas que eu acho que tem que ter algum aeroporto para que tenha essa logística, entendeu? Para poder distribuir para mais cidades. Ou então em grandes centros, né, em grandes centros urbanos, que vá de carro, alguma coisa assim. Acho que a logística é bem complicada mesmo. Tá. Uma segunda dúvida que eu tenho, assim, a residência de medicina nuclear são 3 anos, não é? Isso. Não é isso, direto? E aí, para fazer, vocês têm subespecialidade? Tipo, você especializa em PET, outra pessoa especializa em medicina nuclear cardíaca? Tem essas divisões ou não? Vocês tem, aprendem você tudo? Pode, não é obrigatório a gente ver tudo, mas você pode se subespecializar em PET, tem terapias, tem em cardiologia, tem neuro, então você pode se subespecializar de acordo com aquela área que você mais gosta. Tem essa chance também. E a última dúvida, aquele PET que você mostrou uma lesão do sistema nervoso central, que a gente sabe que o FDG não é tão bom, né, para avaliar metástase. É, ele é que aquela lesão era bem grande, assim. Ah, então, entendi. Era uma lesão... Existe algum radiofármaco específico que é melhor que, ou não, ainda não tem? Para neuro? Para neuro. Para ver metástase? Isso. Eu não conheço. Não. Tem para ver, para ver doenças neurológicas, né? Demências, Parkinson, mas para metástases, assim, não conheço. Eu estou querendo um PET para fazer radiocirurgia agora. Tem que juntar com o pessoal da química, da farmácia, para inventar um radiofármaco para metástase cerebral. Então, tem um campo muito grande, muita expansão, assim. Eu acho que eu tive sorte de ter visto medicina nuclear na faculdade ainda e ter conhecido já, porque assim, me apaixonei. Depois que eu tinha uma ideia leve e vaga do que era, mas depois que eu entrei, conheci, ainda mais lá no INCA, que a gente tem tudo. Tem convencional, tem terapia e tem PET. Tem as três grandes áreas, assim, da medicina nuclear. Então, dá para ter uma visão bastante ampla da especialidade. Obrigado. Nada. Pessoal, mais alguma pergunta? Meninos? Acadêmicos? Bom, então, acho que a gente... Primeiro, Beatriz, muito, muito, muito obrigada. A sua aula foi fantástica. Eu acho que todo mundo achou, pelo menos a gente que vive no dia a dia, me tirou muitas dúvidas, me ensinou bastante. E agora a gente vai para o momento surpresa, né? Para o grande momento. Que, bom, o que a gente tem de surpresa aí, Isabela? I used to own.
Bom, com o primeiro módulo, a gente ficou muito animado, né? Muito, muito animado. A gente teve um feedback muito legal, todos nós. As mensagens foram bem animadoras. A gente teve muitos pedidos e muitas perguntas sobre a equipe multidisciplinar, sobre o papel do enfermeiro, o papel da farmacêutica, o papel da fisioterapeuta. Assim, então, a gente tentou fazer um módulo que contemplasse essa demanda, de qual o papel deles, e que contemplasse um módulo como a gente queria, que era de casos clínicos, e poder discutir os casos, mostrar como é o nosso dia a dia na oncologia. Então, eu espero que vocês gostem também desse módulo 2, que vocês curtam como a gente está curtindo. Semana que vem a gente vai ter uma folguinha, todo mundo vai descansar, e dia 13 a gente começa com pé direito com discussão de caso clínico. Então, a gente vai liberar o endereço para vocês se inscreverem e vamos embora! Vamos começar mais um módulo. Isso, nós Meninas, estamos. desculpa. Eu ia perguntar se eles queriam comentar alguma coisa, né? Questão do módulo, do segundo Não. módulo, do primeiro módulo, falar o Não, que eles acharam. eu só queria agradecer aí a todo mundo que ajudou, principalmente os acadêmicos da Liga, quem teve paciência com a gente aí de assistir todas as aulas até o final, até de noite, que eu sei que é sofrido, é para a gente também é, mas é muito legal também. E eu acho que o próximo módulo vai ser mais legal ainda, então se vocês puderem, quiserem participar, vai ser um prazer estar aqui de novo. Pode Ivo? falar. Isso aí, estamos esperando todo mundo, viu, gente? O primeiro foi Eu vou. ótimo, o segundo vai ficar melhor ainda. E já estamos pensando no terceiro, né? Vocês vão me matar. Bom, eu queria agradecer aos meninos, né? O Vitor e o Igor, por terem embarcado. Acho que o trio é fantástico. A gente realmente se fala quase todo dia, ou praticamente, ou todos os dias mesmo, seja para discutir casos nossos ou para discutir sobre o curso. Eu queria agradecer muito, muito, muito aos acadêmicos, muito, muito, assim. Sem vocês, a gente não estaria aqui no YouTube, a gente não estaria um curso. E, bom, vocês têm uma paciência incrível. E todos que estão assistindo a gente, né? Que, poxa, é fantástico ver o quanto as pessoas estão interessadas por oncologia e quanto essa troca é importante. Isa, vamos para o sorteio? Vamos. Então, gente, só para complementar, a gente está muito feliz com o segundo módulo. A gente tentou trazer a maior quantidade de profissionais que a gente conseguiu. A gente sabe que a gente não trouxe todos, mas a gente tentou trazer a maioria. E a gente terá aula terça e quinta, sempre 6h30, que é o nosso horário. Hoje, vamos para os sorteios e hoje nós teremos sorteios tanto do Sanarflix, que serão duas assinaturas mensais, teremos do Jaleco, que serão três assinaturas mensais, e um curso da Bionco, que vai ser de nutrição e oncologia. Deixa eu ver quantos presentes temos hoje. Até agora temos 1.622, falta 1 minuto para fechar a lista de presença. Vou colocar aqui para sortear. Serão seis sorteados hoje. E os sorteios continuarão no módulo seguinte. Então, se você não foi sorteado ainda, você terá muita chance. R$ 1.625 nesse exato momento. Então, vamos lá. Quem foram sorteados de hoje? 1.307, 712, 315, 1.329, 941 e 831. Deixa eu ver na planilha quem são. Vamos lá, então. Começando pelo Sanarflix, 1.307. Aqui. 1.307 é Crislaine Guimarães. Crislaine, entre em contato com a gente pelo direct. Agora, o segundo do Sanarflix, 712.
Letícia Viana Rodrigues. Então, Letícia, entre em contato conosco. Agora vamos para as três mensais do jaleco. 315. Carolina Aragão Pinto. Carolina, nos mande mensagem pelo direct, parabéns. É, 1329. Sorteio é sempre feito pelo sorteador online, gente. Já que é muita gente, não dá para a gente ir escolhendo. Aqui, Jéssica Cristine Santos. E o último do jaleco. Juliana Aguiar dos Santos. E agora o curso da Bionco, de Nutrição e Oncologia. 831. Thaís Kremer Dotto. Então, gente, é isso. Nós esperamos que vocês tenham gostado desse módulo. Gostaria de agradecer novamente a presença de todos nesse tempo todo com a gente. As inscrições vão abrir amanhã. Vocês terão que se inscrever num novo link. Então, por favor, se inscrevam. A gente também vai mandar por e-mail, falando para o pessoal se inscrever por e-mail, para ninguém perder essa oportunidade. O curso, ele continuará sendo gratuito. Não vamos cobrar por nada. E qualquer dúvida que vocês tenham, vocês podem entrar em contato com a gente pelo direct. E lembrando, o certificado será enviado por e-mail em daqui até um mês. Muito obrigada. E para quem não foi sorteado hoje, a gente tem desconto de 25% no jaleco, com o código que está lá no nosso feed. E também temos um QR Code para acesso de 14 dias à plataforma do Sanarflix, para que vocês possam testar e conhecer o que tem disponível lá. Muito obrigada. Juliana?